Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje. Hoje tem live e também lançamento aqui no YouTube, segunda-feira, 26/10. Se faltou alguma live, já deixa aí nos comentários. Então já confira. Mas antes disso, se você é novo aqui e ainda não é inscrito, já se inscreva-se no nosso canal, deixe seu like e ative o sininho para sempre que eu lançar um vídeo e você não perder as notificações. Sem mais enrolação, então confira as lives de hoje. Hoje tem live e lançamento, então confira. Hoje teremos a live aqui no YouTube com Zélia Duca e Leone. A live letra, músicas e outras conversas, às 21 horas. Link das lives disponível aqui na descrição. E também hoje tem lançamento. Tem lançamento com Yasmin Santos, com a música Abstinência. Link das lives na descrição. E também teremos a live Conversa com Renatinho. Conversa com Renatinho às 21 horas. E também a live de John Dave. Don Dave aqui no YouTube às 19h30. E também teremos a live com Sandro DJ, a live diária às 20 horas. Então, essas são as lives de hoje. Acha que faltou alguma live? Comenta aí, deixe nos comentários. Se você é novo aqui e ainda não é inscrito, inscreva-se no nosso canal e ative o sininho para sempre que eu lançar um vídeo você não perder as notificações. Sejam muito bem-vindos e até a próxima!